shalom a todos estamos em parashat Bo nossa parasha está falando sobre a saída de Israel do Egito depois de tantos anos de sofrimento de escravidão finalmente o povo de Israel está saindo do Egito e o que é interessante que a gente Bezerra Hashem vai falar hoje é sobre o Korban Pesach o sacrifício do Pesach Hashem quando ele quer tirar o povo de Israel do Egito e está fazendo isso através de uma mitzvah que o povo de Israel vai pegar um carneiro quatro dias antes e depois vai fazer shitar e vai fazer como se fosse churrasco e vai comer nesse dia da saída do Egito. E tem, tem vários detalhes dentro desse korban um ou um, dois detalhes que a gente vai tentar... Vesrat explicar... Vai tentar entender a conexão... Entre esse Corban... E a saída do Egito... é o detalhe que o Corban precisa ser feito... De uma maneira... Grelhado... Assado... Salud em hebraico... Só... Pode, poderia ser feito assim... Os outros sacrifícios... Poderia ser também, tem uma parte que vai comer os coanim, que vai comer o dono do coban, poderia ser cozido na panela. Mas esse corban precisa ser assado. Assado, só, só assado. Se alguém vai colocar esse corban dentro de uma panela, então ele não vai, vai comer esse corban não é considerado que ele comeu. Precisa ser somente assado diretamente com o fogo. Então, pessoal, nós vamos entender por que precisa ser assado e não poderia ser feito de outra maneira. A primeira explicação é que o povo de Israel, quando estava lá no Egito, tinha, estava numa, numa situação de impureza. Aprenderam do Egito, da idolatria dos egípcios. E tinha como objetivo, através desse coban, de tirar, de tirar essa idolatria, de tirar essa impureza deles mesmos para poder sair do Egito. E a gente sabe que tem uma diferença entre o Egito e Israel dois lugares que são aparentemente perto um do outro. Mas Israel está dependendo muito da chuva. Então, se tem chuva, então vai ter fartura. Se não tem chuva, não vai ter fartura. Isso leva as pessoas a acreditar em Hashem, rezar para Kadosh Baruch para trazer para eles a chuva, para trazer a fartura. O Egito tem o Nilo. O Nilo, isso que rega todos os, os campos, como se fosse, o Egito ficou o lugar pior do mundo, porque, como se fosse que as pessoas entendem que não precisa a razão de Hashem. Então, os egípcios sempre olhavam o Nilo. Então, isso fazia parte da idolatria deles. Eles acreditavam no Nilo. Não acreditavam em Hashem, não precisava olhar lá no céu. Só o Nilo que vai regar. Então, isso é o ponto do, do Egito. É a segunda coisa que era a idolatria deles. Isso é também, acreditavam em signos e tudo isso. E o mês... Que começava a fartura, começava o crescimento da agricultura de tudo, é o mês de Nissan. Que o, o signo do mês de Nissan é o carneiro. Que isso eles acreditavam, que o carneiro isso é a fonte da benção que traz a fartura, o crescimento da agricultura. Por isso, já. Que o carneiro é a raiz da fartura, então não fazia churrasco de carneiro. Até que o Yosef, a gente sabe que o Yosef Atzadik, é quando os irmãos chegaram para o Egito e tinham medo muito da assimilação, da que eles vão se assimilar contra os egípcios, o que ele fez? Ele falou para Paró: olha, ele, que meus irmãos, e também os irmãos falaram isso para Paró, falou: meus irmãos, eles. Eles cuidam com rebanho, com, com carneiro. Eles fazem para ter churrasco, para ter tudo isso. Aí o que fez para o colocou eles longe do Egito, de uma cidade chamada Goshen, porque para não ter essa assimilação entre os egípcios e entre o Am Israel. Então agora nesse momento, que mesmo que tinha, estamos afastados. No, no final, o povo de Israel se assimilou. Ficou dentro dos egípcios do que eles acreditavam. Agora precisava tirar essa idolatria deles. Como fazer isso? Que o povo de Israel agora vai pegar um carneiro. Vai amarrar com a cama. E quando os egípcios vão falar, o que vocês estão fazendo? Eles vão falar, daqui a quatro dias a gente vai fazer xerita. A gente vai fazer churrasco desse carneiro. E eles vão assim, vão pegar coragem, vão ousar de fazer uma coisa dessa. Que a gente, todo o amistad, eles estão falando bem alto para todo mundo. A gente é pronto para queimar, eliminar esse carneiro, esse carneiro que representa a idolatria dos egípcios. A gente é pronto para queimar isso. Por isso precisava fazer isso assado, porque quando você faz churrasco, qual a diferença quando você faz com a panela? Tem um cheiro muito forte, que vai muito longe. Que esse cheiro precisava chegar até os egípcios. Porque o Am Israel precisa falar, sem medo, a gente é pronto de eliminar toda a impureza e idolatria da gente, somente agora a gente vai servir e vai acreditar em Hashem. E por isso também tinha mais um detalhe dentro desse sacrifício. Que precisa ser feito o carneiro inteiro. Não poderia ser feito cortado, espeto. Não poderia ser feito em pedaços, não pode quebrar osso. Inteiro, por quê? Porque quando os egípcios vão ter o cheiro do churrasco, vão chegar. E vão falar, o que vocês estão fazendo? A gente está fazendo o churrasco do, do ídolo de vocês. Mas é mesmo, é carneiro, sim, dá para ver, ele é inteiro. Se ia ser pedaço, não dava para ver que carneiro, poderia ser outra coisa. Então, isso é a primeira explicação, que faz parte de sair do galo do exílio do Egito, de tirar, de fazer como se fosse uma propaganda, que a gente quer tirar essa parte ruim da gente. Isso, então, isso é a primeira explicação. A segunda explicação é, então, a diferença entre a carne na panela e a carne assada. A carne na panela ela fica expandida, ela, ela fica quando você vai cozinhar ela, não vai se retrair exatamente como assar no fogo. Então, isso mostra que o grande segredo para poder sair do exílio, para poder sair do sofrimento, quando a gente, o Am Israel, fica como se fosse encolhido, quer dizer, juntos. Todo mundo vai lá e vai se abraçar, vai ficar unidos. Isso que traz a Geulah, a redenção. Não quando todo mundo fica espalhado, exatamente como a carne lá dentro da panela fica expandida fica mais espalhado. Dentro, quando o fogo vai diretamente, a gente fica lá unidos. Isso é o grande segredo de como sair da galut. É por isso que também dá para entender que não poderia ser cortado o corbano. Precisa ser o, tudo junto, o carneiro junto, de uma vez. Não poderia cortar o osso, porque a gente é um corpo só. Todo o homem israel é uma coisa só. Amejado, a gente é amejado, isso que vai trazer a redenção. Terceira explicação por que precisa ser assado e grelhado. Porque quando alguém vai cozinhar carne dentro de água, tudo que ele vai fazer. Então, normalmente, mais ele vai cozinhar, mais horas, a carne vai ficar mais macia, mais cozida. Mas não existe uma situação que alguém que está cozinhando carne, que vai pegar o um pedaço e vai ficar... Uma parte do pedaço cozido ou outra parte não cozido. Normalmente vai ser tudo ou cozido se vai colocar para muito tempo ou menos cozido. Mas a, a parte da carne todo pedaço vai ser a mesma coisa. Mas quando alguém vai fazer churrasco, sempre no churrasco vai ter uma parte, tem vezes que tem uma parte que está mais assada, tem uma parte que é menos assado. Depende de como chegou o fogo. Se tem uma parte que fica assado, tem uma parte que não fica tanto assado. Qual é a mensagem com isso? A Israel saiu do Egito. Achei fez milagres e tirou a Israel do Egito. Mas mesmo que todo o coletivo, toda a Israel saiu do Egito, ainda tem uma parte do povo que ainda está ou está mais atrás ou está mais à frente a e coletiva, mas depende de cada um quanto a gente consegue tirar, deixar o exílio atrás e ser pronto psicologicamente, mentalmente para poder sair do lugar ruim para o lugar bom. Depende de nossa imunidade, nossa fé para Hashem, quanto é a gente pronto de tirar essa parte ruim. Tirar esse passado ruim e de ir para frente para poder andar para frente e não ficar para trás. Então por isso era assado, porque a Geulah é feita coletivamente, todo mundo saindo do Egito. Mas de verdade, cada um está no degrau dele. Quanto ele consegue sair do Egito? Será que ele tem imunidade? Para totalmente se desligar do passado, do Egito, e você vai lá se ligando mais com Hashem, tudo depende de cada um. Ele precisa, ser feio, ele precisa fazer um trabalho interno. E a última explicação: por que é assado? Porque faz parte da saída do Egito que o Amo Israel lhe recebeu como uma injeção de Kedusha, de santidade de Hashem. Nesse momento, nessa noite, quando Hashem fez macab bechorot, matou os primogênitos. De um lado ele mandou malachamavet para matar todos os primogênitos. De outro lado, nessa noite a Kadosh Baruch deu uma santidade, uma kedushá para o homem Israel, talvez que ele santificou os bechorot, os primogênitos do Am Israel. A Kedusha o partirá o povo de Israel do Egito. Precisava se aproximar até eles no máximo para eles, o Am Israel receber essa, esse fogo, como se fosse essa Kedushah de Hashem diretamente. Isso que fez eles subir em cima dos outros Egípcios. Mesmo estando numa situação de impureza, precisava subir em cima receber essa chá e depois poderia sair do Egito. Por isso essa kedusha é especial. Por isso o corban pesar e assado, o fogo é direto. Não é como o cozido, que tem lá a panela, tem a água, tem tudo isso. Assado, o fogo é direto para mostrar que Hashem lhe deu uma injeção de Kedusha para o homem Israel, para poder elevar eles, para poder sair do Egito. Por isso, quando a gente faz Kedush, a gente fala que a gente está sendo santificado, a gente fala, que deixar no Hashem, santificou a gente com a Kedusha especial, deu uma Kedusha para a gente através dos mitzvot, a gente fala, mitzrayim". lembramos da saída do Egito, por quê? Na saída do Egito aconteceu exatamente isso. Hashem se aproximou até o homem Israel e deu para eles o Maqueduchá para poder elevar eles em cima da impureza dos egípcios. Então, o que a gente pode levar para a nossa vida? De todas essas quatro explicações. Primeira explicação, a gente falou que precisava publicar que o povo de Israel é pronto para tirar a idolatria deles. Por isso era assado. Com o cheiro que vai longe. Para mostrar para todo mundo que a gente é pronto de fazer isso. Quando alguém quer dar um passo para frente. Ele quer mais se aproximar. Sim. Faz uma coisa na publicação. Vai cacheirizar sua, sua cozinha. Faz isso numa publicação. Chama todo mundo para essa festa. Que você é pronto agora de trazer o cachê para a sua casa se vai publicar faz isso com publicação para mostrar isso que vai te dar essa força isso que faz parte de sua identidade quando você faz coisas em segredo quer dizer que sua identidade é uma e você faz coisas também coisas boas mas quando uma pessoa quer avançar mesmo faz vai publicando para todo mundo não ter medo de deixar aqui para quando você está saindo fora você está publicando que você faz parte, você é o filho de Hashem. Não vai se esconder. Fica firme para deixar, para deixar essas coisas tão importantes para mostrar, não é arrogância. É simplesmente que você está feliz com os mitzvot que Hashem te deu. E é para tirar todas as coisas ruins. Isso é a primeira explicação. Segunda explicação, assado quer dizer retrair, a carne ficar. É traída, mas para dentro. a gente Para poder sair do sofrimento, precisamos se unir para dentro, não para fora. Terceira explicação: assado tem partes mais assado tem parte menos. Todo o homem saindo do Egito. Mas é que o lá mesmo depende de cada um. E a quarta explicação é: para poder sair do Egito, a gente precisa de uma Kedusha. Alguém que quer se afastar das coisas ruins e precisa fazer coisas boas, mas ele vai se dedicar para a Torá, mitzvot, kudushá, assim com pouco a pouco ele vai ver como as coisas ruins vão começar a sair dele. Então isso as quatro explicações, quatro dicas para poder a gente avançar nossa vida com mais Torah e mitzvot. Shabbat Shalom.